A Associação Comercial e Empresarial de Rolim de Moura, a CIRME, realizou a 8ª Feira da Liquidação. A feira aconteceu na Escola Cândido Portinari, no centro da cidade, e teve início às 3 horas da tarde do último sábado e o término às 6 horas da tarde deste domingo. Um grande número de pessoas compareceu à feira e gerou congestionamento em frente ao portão da escola. As pessoas aproveitaram para comprar produtos com preços baixos dos mais variados segmentos do mercado. Não, eu tô achando muito interessante, né? Tá, os preços estão, nossa, demais, né? Com descontos que chegaram a 70%, a expectativa dos lojistas e organizadores foi alcançada. O feirão é caracterizado principalmente pelos preços baixos para a liquidação dos estoques praticados pela maioria das lojas participantes, além da variedade dos produtos ofertados. O evento é realizado anualmente, sempre visitado por milhares de pessoas, com os consumidores lotando as lojas. A sala sempre lotada, bastante movimento, a visitação foi bastante grande aqui na loja e valeu a pena. Valeu muito a pena, muitas pessoas, é a segunda vez que nós estamos participando, com certeza ano que vem participaremos novamente. Muitos já aguardavam o feirão reservando um dinheiro extra para realizar suas compras. A gente sempre faz uma reservinha, né, pensando nessa data tão especial que tem aqui, que é bom para o comércio local da região e principalmente ajuda a população de Rolim de Moura e região com vários preços, várias utilidades que temos aí no comércio, grande variação, como todas as lojas reunindo aí, oferecendo diversos descontos. O feirão atraiu consumidores de toda a região. Um dos grandes motivos para o sucesso do evento foi a participação de lojas conceituadas na cidade, que estiveram aqui no feirão. Foram aproximadamente 50 lojas que participaram da feira da liquidação. Os organizadores disseram ter sido mais um sucesso alcançado. Os lojistas, os empresários, os comerciantes participaram em massa. Tivemos 8 empresas, mais do que na última edição do feirão. E os clientes atenderam, a população de um modo geral atendeu o chamado, o convite, a mídia que foi feita em cima da feira e vieram para fazer as suas compras. As lojas que exporam suas mercadorias são do ramo de venda de motos, materiais de construção, confecções, móveis e eletrodomésticos, perfumaria, relojoaria, ótica, artesanato e outras.